Caros líderes e representantes da oposição em Santa Rita, é com grande entusiasmo e determinação que anunciamos um evento que representa um marco significativo em nossa jornada, rumo a uma cidade mais próspera. Esta plenária é mais do que uma reunião, é um chamado à unidade, à colaboração e à construção de uma visão coletiva para o futuro de Santa Rita. Em nosso compromisso com a democracia e a representação genuína, estamos empenhados em promover a inclusão e a diversidade. Esta plenária será um espaço para ampla expressão de ideias, abraçando a riqueza que a diversidade de opiniões traz para a construção de soluções sólidas. Convidamos vocês, líderes respeitados, a se unirem a nós nesta jornada. Sua participação é essencial para consolidarmos uma frente coesa, capaz de inspirar mudanças positivas em Santa Rita. Eles se uniram, com o slogan Unir, Crescer e Vencer. Apresentamos Primeira Plenária de Mobilização e Articulação com Lideranças Políticas de Santa Rita. Boa noite, pessoal. Primeiro eu quero agradecer a Deus por esse momento, né? Agradecer também a presença de todos vocês, porque esse evento, ele é realizado aqui em Santa Rita pela primeira vez. Nunca se viu uma plenária, certo? Como essa, onde a gente estamos unindo aqui outras agremiações partidárias, como vocês estão vendo aqui, os presidentes, né, conosco, ao nosso lado. E temos também as lideranças que estão aí pleiteando, né, ao cargo de prefeito, que em breve alguns aqui vão deixar a sua fala, né? E a nossa meta e o objetivo dessa plenária é a união, certo? União das lideranças políticas de Santa Rita, onde a gente vai debater com cada um deles o futuro, né, da nossa cidade de Santa Rita. Pessoal, nós iremos usar a seguinte metodologia. Serão formadas duas mesas, essa primeira mesa com os representantes dos partidos e com uma representante dos movimentos sociais, onde cada um e cada uma terá direito a 3 minutos de fala para suas considerações. Ok, mesa? Combinado? E posterior a isso, será feita a segunda mesa com a coordenação do nosso camarada Luiz, com os candidatos, com os pré-candidatos, na verdade, perdão, com as pessoas que estão se colocando para disputar a cidade na eleição do próximo ano. Boa noite, é para que nós comecemos a direcionar toda a programação, porque é importante que nós estejamos voltados e imbuídos para o propósito para o qual nós estamos aqui. Para nós, hoje, é um momento muito especial, um momento singular na cidade de Santa Rita. É um momento singular. Aqui nós poderemos ter um norte para o município de Santa Rita. Porém, essa cidade, hoje, ela figura dentro do estado da Paraíba, segundo o Ministério da Saúde. É um dado que nós precisamos saber. Segundo o Ministério da Saúde, no programa Previne Brasil, que cuida da atenção básica, da saúde básica, das gestantes, das crianças, no campo da vacinação, no campo da assistência à saúde, segundo o Ministério da Saúde, nós somos a pior cidade do estado da Paraíba, com o pior índice, 5,26. Isto é muito grave para nós. O Tribunal de Contas fez uma auditoria em 2022 e o nível da nossa cidade, ela era 0,49 em 2022. Em 2023, resultado agora em novembro, segunda auditoria do Tribunal de Contas do Estado no tocante à saúde, ficamos
entre as três piores: Santa Rita, Bahia e Campina Grande. Nós podemos, nós queremos unir para crescer, unir para vencer, unir para dar um norte, mais um norte para o município de Santa Rita. Muito obrigado e continuemos com a nossa plenária. Independente do nome que aí estiver, nós de fato caminharmos juntos, pensando em Santa Rita, pensando no desenvolvimento de fato e de verdade da cidade de Santa Rita. Muito se fala aí nas mídias sociais sobre desenvolvimento, todavia hoje não é o que nós temos na cidade. Com orçamento de mais de 400 milhões de reais anual, a gente ainda tem PSFs deteriorados, a gente tem a saúde muito fraca na cidade, a educação nem se fala, se a gente for falar aqui da ANE, enfim. Enfim, muitos problemas nós temos. A gente precisa ser propositivo para, de fato, chegar ao executivo e mostrar a Santa Rita que Santa Rita pode sim e deve estar nos primeiros lugares na Paraíba. Então esse é o nosso pensamento, essa é a nossa vontade, esse é o nosso desejo para Santa Rita. Que nós todos juntos façamos uma Santa Rita muito melhor. No mais, que Deus abençoe a todos, estamos juntos. É, bem colocada as apresentações de Sérgio Rufino em questão da saúde. E nós vimos de perto, temos visto de perto, porque tenho fazido as minhas visitas, tenho feito as minhas fiscalizações, tenho visto a necessidade de mudança. Que daqui para frente nós pensamos num único objetivo, de somar para trazer melhoria para o nosso município. Eu acho que esse momento que aqui estamos hoje, iniciando, é um marco na história de Santa Rita. É o pontapé inicial para virarmos a página de uma história que aos poucos vem se arrastando, mas precisa ser mudada. Aqui tem agentes políticos de diversas correntes importantes que no último pleito, 2020, com seus votos somados, foram maiores do que a atual gestão eleita em 2020. Resumindo, se nós nos mantivermos unidos dentro de um programa de governo, dentro de um projeto de inclusão social, de fortalecimento da educação, de fortalecimento da saúde, da cultura, e que o povo seja incluído no orçamento da cidade, vocês não tenham dúvida, daqui sairá o prefeito de Santa Rita. Eu acho que as diferenças eventuais que um ou outro possa ter um com o outro, ou um partido para com o outro, eu acho que nos une, Pedrito, é muito maior do que isso. Estou hoje aqui representando Solidariedade Santa Rita. E o nosso partido vem com um trunfo que é a união. Fazer a unidade do nosso município. E nós temos aqui unido outros partidos, como Solidariedade, como o PRTB, como o PT, a Federação PT, PCdoB, PV, o Rede, Podemos, enfim, nós temos uma gama de partidos. Então está aqui o Solidariedade de braços abertos, esperando novas filiações. E se Deus quiser, daqui a 10 dias já começamos a filiar. Estamos fechando a provisória segunda ou terça-feira. Estamos à disposição daqueles que querem ser candidato a vereador. Muito obrigado. Vamos fazer uma pesquisa qualitativa. Quem estiver bem é o candidato, independente do nome. Porque quem decide não é Zé Paulo, não é Sério, não é Zé Gotinha, não é Carlinho do Adesivo. Quem decide é o povo. O povo é quem vai decidir para fazer isto aqui, unir, crescer e vencer. Porque o slogan é lindo, como eu já falei anteriormente. Tem momento que nós temos que ser, Sério, amigo do rei. Não o rei, mas queremos ser também. Tem momento que você é melhor ser amigo do rei do que ser o rei. Então, gente,
já que nós temos aqui um grande grupo desse, um grupo de oposição desse, que eu acredito que se o prefeito hoje atual, ele não tem condições hoje, mesmo com a máquina na mão, com a prefeitura, com a esposa deputada, mas ele não, hoje ele não une um grupo dessa imensidade que está aqui presente. Todos pelo só objetivo, Santa Rita, porque eu tenho um só objetivo, Zé Paulo. Toda a vida eu tive, que eu sou filho de Santa Rita, nasci, me criei e aqui morrerei, como meu pai fez, e investiu dentro da nossa cidade. Boa noite a todos. Noite. Em nome do PV e da Federação, venho aqui dizer a vocês que acreditamos na oposição de Santa Rita. A oposição de Santa Rita não é uma oposição calada, é uma oposição que tem pessoas que têm posicionamento e querem sim unir e fazer o crescimento de Santa Rita realmente acontecer. Santa Rita, como foi dito pelo então vereador Célio, cidade eixo, que merece receber aqui grandes indústrias, grandes universidades para formar os jovens, empregar cada pai de família. Então, em nome da federação, acreditamos, seja qual for o candidato da oposição, estamos juntos. O PV está junto com a oposição de Santa Rita e vamos seguir para a vitória. O PCdoB se sente orgulhoso em participar e fazer parte de uma federação que se mantém unidos para que a gente possa resgatar, para que a gente possa reconstruir a cidadania da população santarritense. Tenho certeza que nós vamos à vitória, e a vitória se faz com união. União é a solução. Não vamos ter o fraco deputado, ex-deputado Quinto. O fraco não é aquele que perde a luta. O fraco, o covarde, é aquele que deixa de lutar. E nós vamos lutar e vamos vencer através da unidade. Um abraço e vamos lá. Sou do bairro de Marcos Moura e me sinto honrada em estar aqui representando os movimentos sociais. Movimentos sociais esses, muito silenciados dentro da atual gestão. Então que essa oposição que hoje seja discutida aqui, seja uma oposição que olhe para quem realmente necessita, para quem chega no posto de saúde e não tem vereador, amigo, para conseguir colocar no início da fila, para quem não consegue uma cirurgia, porque no hospital daqui da cidade não tem suporte, que precisa sair das suas casas de 3 horas da manhã para conseguir uma consulta que poderia ser facilitada se tivesse gestão de verdade. Para uma mãe que não precisa se deslocar até o bairro vizinho para conseguir matricular seu filho, porque na escola do seu bairro não tem vaga. Então, que essa oposição que seja discutida aqui seja também uma oposição qualificada, porque não adianta discutir política na cidade de Santa Rita se a gente não tem o interesse de desenvolver e melhorar essa cidade para os eleitores, para quem realmente está trabalhando e trazendo o orçamento dessa cidade correr e funcionar. Então, muito obrigado por esse momento e que aqui a gente consiga discutir uma oposição, mas uma oposição qualificada. Boa noite. Eu lembro, companheiro, de quando fez a conferência em 2010, tinha lá 260 pessoas, hoje tem 30. É uma vergonha, com a diferença, um descaso muito grande. Então, estou acompanhando, acompanhei agora recentemente os debates das audiências públicas na Câmara, e aqui estão os vereadores. Gente, o pessoal da agricultura familiar não participaram da sessão da audiência pública com o secretário de Agricultura. Eles nem foram lembrados para participar dessa audiência pública. O pessoal da saúde não foi nem o presidente do Conselho de Saúde para debater a questão da saúde com os vereadores do orçamento da audiência pública. Então, isso destrói a cidade. Isso destrói a vida do povo. Porque não tem um plano de saúde, não tem um plano de cultura, não tem plano de ação social, não tem plano de educação, não tem plano de nada, a cidade não é planejada. Então o povo precisa ser ouvido, o povo precisa participar, o povo precisa da sua opinião para construir a cidade que deseja. Só através das conferências e das audiências públicas que deve garantir o espaço do povo para que o povo possa ser incluído. Se o povo não for incluído num debate de construção, a cidade cada vez mais é marginalizada,
é desprezada e desvalorizada. Então precisamos resgatar Santa Rita para que a gente possa ser feliz e as crianças sejam felizes e o nosso povo seja feliz. Um grande abraço a todos e vamos construir a união e futuramente, em outras plenárias pela frente, vamos tirar a candidata. A partir da eleição de 2016, Santa Rita tinha uma outra cara. O eleitorado tinha outra cara, outro jeito de se comportar. E aí ficou um vácuo muito grande que a gestão atual ocupou, né? Com a proposta ilusória de um milagre na saúde. Então as pessoas perderam a paixão, agora elas votam parte da população por necessidade, né? E aí nós sabemos como é isso, e outras porque elas querem acreditar numa proposta diferenciada. Hoje, 8 de dezembro de 2023, acabou para a atual gestão de Panta. Acabou, Panta! Panta, se você estiver vendo agora e se você ver depois esse vídeo, escute o que eu estou dizendo, sua história acabou hoje aqui nessa cidade. Porque agora nós temos pessoas para irem para as ruas dizer não a esse projeto que já nasceu falido e que perpetuou, não vou dizer perpetuou, mas que teve um certo crescimento por falta de uma unidade. Mas tudo tem um fim, né? A vida é feita de ciclos. Então o seu ciclo se fecha agora. Se correr o bicho pega, se ficar o bicho come, mas se a gente se juntar o bicho corre. E ele já correu. Eu quero deixar bem claro que a gente não comunga com nada que a gestão está fazendo. Estamos juntos e juntos vamos construir uma nova história. Acredito na união. Primeiro transmitiu a mensagem do presidente estadual do MDB, o senador veneziano, pediu que transmitisse, não está aqui por força de uma viagem internacional representando o Brasil em Dubai, mas pediu que dissesse que o partido está à disposição da oposição de Santa Rita, independente do nome que seja escolhido. O MDB vai marchar com a oposição. As pessoas estão acostumadas a fazer chacota da oposição, porque esses que fazem chacota se renderam por um emprego. Nós não vamos nos render. Eu sentava numa lanchonete bem conhecida da cidade e um secretário adjunto da prefeitura me disse: nós estivemos em Natal e uma cartomante disse que o prefeito vai governar Santa Rita por mais 40 anos. E disse que você jamais ganharia. E eu dei uma resposta muito óbvia a ele. Eu disse: então continue acreditando na sua cartomante, que eu vou continuar acreditando em Deus e seguindo, pedindo a Deus discernimento e confiança para seguir em frente. Uma boa noite a todos. A falta do nosso amigo Dr. Djalma, conhecido popularmente como Dr. Júlio, no qual mesmo mandou uma carta para que eu possa passar informação para vocês. Vamos lá. Boa noite a todos. Venho através do meu representante, Arlisson Silva, externar toda a minha satisfação de retificar perante tão seleto grupo a minha disposição irrevogável de pleitar o cargo majoritário no processo eleitoral do próximo ano, aqui na nossa Santa Rita, me desculpando antecipadamente pela ausência física devido ao compromisso de trabalho, o qual, por ser numa data feriado nacional e que antecede um fim de semana prolongado. Porém, reafirmo perante presente que a minha pretensão majoritária é real e que marcharei no campo das oposições na certeza que, unidos, esse grupo é imbatível, como já era há 4 anos atrás, conforme números finais emitidos pelo TRE. O quadro nacional ou estadual, na minha humilde opinião, poucos interfere no eleitoral de nossa terra. 2016 e 2022 são provas evidentes do que afirmo. Sem demais, componho com qualquer quadro da oposição e reafirmo que há possibilidade de vitória gigante, definindo-se todas as alternativas de diálogo. Voto em mim ou em qualquer outro da oposição que seja consenso através de todos os instrumentos de aferição de pesquisa,
séria a ser feita com anuência de todos. Boa noite a todos. Aí. Nós queremos ter um candidato de oposição. Pedrito, Raquel, Tonho, Jorge, nosso Zé Paulo, nossa vereadora, nosso amigo de Dr. Juca, irmão Juca, né, médico querido, médico do povo. Mas nós temos que fazer uma pesquisa para saber o que o povo quer, o que o povo precisa. É criancice, é inocência a gente não fazer a pesquisa, porque o que Odilândia pensa é diferente do que Marcos Moura pensa. As necessidades são localizadas, né, na verdade, para a gente fazer um plano de governo. Né? Então, eu acho, primeiro, antes de tudo, eu quero participar com o dinheiro da pesquisa, porque pesquisa tem que ser paga. Um instituto sério, um instituto de renome nacional, não pode ser local, porque aí o cara faz a pesquisa de acordo com o bel prazer dele. Então, estou pronta, sim, junto com todos, se for eu, quem quer que seja, estou pronta para lutar. Agora, desde que esse político tenha compromisso com o povo e, acima de tudo, com todas as lideranças que estão aqui presentes. Quem conhecer a Deus, ore, peça a Deus para tirar esse mal da nossa cidade, para que os santarritenses possam voltar a sorrir. Meu muito obrigado e uma boa noite a todos. Luzia Luiz, você foi um herói, porque tantas vezes criticado, tantas vezes que tentaram diminuir a sua estratégia de união, e você conseguiu seguir firme, por muitas vezes até disseram que eu não aqui estaria, mas na demonstração que quero sim a união das oposições de Santa Rita aqui estou. E as críticas, elas são extremamente importantes, que é para o nosso crescimento. Luiz, os 40 anos de Santa Rita, eu tenho tido a oportunidade de ouvir as pessoas. Eu sempre fiz política dessa forma, perto do povo, escutando o povo. Estou aqui com a vontade de unir. E essa vontade não vai sair do meu coração e da minha mente quando isso não se concretizar. Já disseram da ausência de políticas públicas para Santa Rita. Então, acho que aqui a gente não tem que entrar num debate se é oposição ou se é situação. A gente tem que, cada agente político que aqui está presente, unir, sentar e vamos discutir um projeto de cidade, não é um projeto de nada. Mais políticas públicas para esporte, turismo, nós somos uma das cidades mais ricas do estado da Paraíba e a maior. Então, por que a gente tem que estar dependendo de cidades vizinhas, de João Pessoa, de Bahia, de Cabedelo? Somos a região metropolitana, mas vamos ser a líder da região metropolitana, porque nós temos o maior espaço. Santa Rita por Santa Rita mesmo e lutar para que o nosso município cresça e fazer um projeto de cidade para que Santa Rita se desenvolva cada dia mais. Obrigado. O que está acontecendo é um caos na cidade. Uma indústria de multas, uma indústria que não paga aos funcionários o que se deve. De todas as maneiras, Santa Rita está prejudicada todas as horas. Fazemos parte de um grupo, seremos solidários, entendeu? Queremos o melhor para Santa Rita. E daqui saia um candidato com objetivos, com apoio nosso, de todos nós, entendeu? Que será o ideal para combater o mal que está aí na nossa cidade. Boa noite para vocês, muito obrigado. Eu sou apenas mais uma engrenagem que tenta se encaixar nessa luta de sacar, por que não falar assim, esse câncer na nossa cidade. Eu falo sem contundência e sem prudência, porque é assim que eu me sinto. A população hoje, Pedrito, enfrenta uma maquiagem quase que perfeita. Se não fôssemos nós tentando abrir os olhos da população,
para ele estaria tudo mais fácil. A população hoje, gente, vem sendo massacrada. E acreditem, eu sou um deles que, pelo fato de ter hoje 9 denúncias do Ministério Público, 1 na CGU e 3 pedidos de cassação do prefeito na Câmara Municipal, o qual o presidente ainda não levou a pauta. Eu estou aqui porque nós, do Partido dos Trabalhadores, fizemos a indicação através da federação do nome do companheiro Ricardo Coutinho. Então nós, o companheiro Ricardo Coutinho está hoje participando da conferência do Partido dos Trabalhadores de Brasília, e são 300 pré-candidatos a prefeito de todo o Brasil que está reunido hoje, debatendo lá e tirando os encaminhamentos com o companheiro Lula, com a presidente Gleisi Hoffmann e os demais companheiros do Partido dos Trabalhadores. O companheiro Ricardo Coutinho coloca o nome à disposição para a unidade, certo? Para a unidade, para construir a unidade, para trabalhar pela cidade de Santa Rita e para que a gente possa unificar, se for de entendimento de todos. Se todos tiverem o consenso da unidade em torno do nome dele, vão estar à disposição para a gente construir essa unidade. Nosso município, e o companheiro Pastinho, que é o líder da bancada do PT da Federação hoje, junto com o nosso amigo Zé Coutinho. Um grande abraço. Ela veio para unir, né, as oposições no único candidato, né? Porque a gente conseguimos dialogar com os partidos, né? Inclusive, vou citar o nome de algum deles, que é o PCdoB, o PV, o PT, né? E temos também o PSOL, a Rede, aí temos também o Solidariedade e temos o MDB e o PDT, né? Totalizando em 8 agremiações partidárias, na qual estão também engranjados nesse projeto dessa plenária da unificação das forças políticas. O intuito dessa plenária foi justamente esse, a qual, quando eu fui convidada para ser secretária da comissão, eu me dispus, porque realmente o meu interesse é ver uma Santa Rita que venha ser participativa, venha agregar valores. Os políticos venham se unir juntamente com a população para que venha ter essa iniciativa de uma cidade participativa, de uma cidade com acessibilidade, que não tenha dificuldades do povo se reunir com o político, para que o povo venha ter realmente o acesso ao político para planejar a Santa Rita que eles querem. Visualizando a possibilidade de crescimento do município e nós tendo a certeza de que temos opções melhores do que o que aí está, então nós decidimos nos unir, promovendo o crescimento para no final vencermos, todos juntos. A ideia aqui é que Santa Rita seja protagonista, não só da região metropolitana, mas de todo o nosso estado. Porque nós temos musculatura,
econômica e social para isso. E nós só vamos conseguir fazer isso usando essas três palavras: unir, crescer e vencer.